Antigamente, sim, os homens eram fortes. Artista também tem saúde. Sabe o que eu penso? O quê? Acho que a luz elétrica, o trem, o telefone, enfraquecer os homens. Posso ir jornal? Está aqui. Não queria sair antes do marido dela. Precisava pegar o jornal. Anota aqui! O jornal traz um artigo grande sobre o Regente Feijó. Esse sim, foi um grande homem. Levantou a província inteira. Maria Clara, se um dia papai provar pra todo mundo que é dele de fato a metade do braço. Aquela gente mora lá mais de 50 anos. Isso seria uma questão de advogados. Já pensou como mudaria as nossas vidas? Mas não temos direito. Pra ganharmos, teremos que dar prejuízo a muita gente. Eu não mandei ninguém fazer casa em terreno alheio. O que você insinuou que meu pai é mentiroso? Mentiroso não, mas obcecado. Obcecado com herança que ninguém sabe se existiu. Doêmia, as dores do pátio já começaram. Vamos pra maternidade. Venha, Francisco! Vamos, Jacqueline. Ah, a mala, Maria Clara. Você é eu levo, Maria Clara. E morre, Maria. Você não vem com a gente, Maria Clara? Naturalmente, Lourdes. Lourdes, olha a casa, a princesa tá chegando. Feche direito a torneirinha do gás. Papai, já vamos pra maternidade! Ai, que maravilha! Não mexe a barriga. Pra que todo esse barulho, Mary? Acho que está acontecendo alguma coisa. Um ninho de brinco na orelha, lembra? Se Omar não voltar, vou pro primeiro que encontrar. E quero jogar na cara da família inteira. Era preferível fazer isso do que ficar aqui como uma virgem intocável, uma Joana d'Arc, defensora da tradição. Eu não sou Joana d'Arc, mas também não sou prostituta! Esse seu mal! Não tem coragem de nada! Onde é que você aprendeu tudo isso? Por aí! Ela veio se esfregando com esse tipinho pelos corredores e na escada, como se fosse... Não se atreva! A gente só vive só quando nos fazemos sós. Aquele juiz que deu a sentença contra mim? Sim. É descendente do barão de Montes Claros. Eu sempre desconfiei que aquele traste não era ninguém. O bisavô dele sempre desejou quatro coisas na vida. Levar a comarca para Montes Claros. Conseguiu. Senador pela província. Conseguiu. Ser nomeado barão. Conseguiu. Virar branco. Não conseguiu. Continua preto. Maria Clara, não seria melhor esperarmos até amanhã? Não, Vicente. Vamos para um ponto final nisso. É melhor. Pai e minha mãe, o que interessa a você são os terrenos do Brasil. Não se atreva! É o Brasil que está...
na rua, Francisco. Todas as pessoas que encontrarem nunca ouviram falar em você. E em nosso nome, muito menos. E nossos barões estão no cemitério há muito tempo. Existem milhões de pessoas nessa cidade. Nunca pensou nisso? Milhões de pessoas que nos ignoram. Por isso mesmo, precisamos ganhar a demanda. Se papai lembrasse onde pôs o processo... Eu queimei. Destruiu tudo! Fiquei viúva! Trabalhei noite e dia. Criei minhas filhas com o suor do rosto. Não quero ouvir falar em barões e baronesas. Papai tinha direito! Vicente, tem razão. Achaca dele! Arranque esse peso das costas. E tenha coragem de ser você mesmo. Não temos mais nenhuma importância. Somos iguais a qualquer um, nem melhores e piores do que mulatos ou italianos. Senhor Conde,